Desceu tudo, hein? Então vamos lá, hein, galera. Acelerar forte aqui esse caninho, entregar a carga e já era, hein? Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal, se liga na pressãozinha de hoje, hein? A tal da Scania R480, aqui na carretinha de 2 eixos, né? Aí que hackeada tem umas horas, hein, migão? Se liga. Então essa carguinha de hoje que vai sendo lá pra Sorriso, né? Pertinho, então a pressão aqui vai ser longe, vai ser pouco, hein, migão? Pra mim esse caminhão aí tem muita pressão pra essa carga, né, cara? Scania 480 é top demais, você tá doido. Então, esse conjunto aí tá show demais, hein? Azul, blue aí, quem gosta de azul, né? Combinado aí na cartinha de 2 eixos, tá show demais, cara. Pra mim tá top demais, você tá doido. Então vamos seguir pressão, hein? Então se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve para nós vídeos como esse, né? De viagens aqui na série Chofer de Sucesso. A gente já tem quase 15 episódios, né? Acho que com esse já completa 15. Então se você não é inscrito, né, se inscreve aí, vamos bater essa meta aí de 15 episódios da série já, hein? Então vamos lá, hein, pessoal. Botar, tacar e pau na Scania 480. Antes disso, né, vamos mostrar o ronco dela pra vocês, hein, cara. Vou deixar aqui no neutro, ó. Tá aquele ronco bruto demais, hein, cara. Vamos lá, hein. Então, cara, como muitas das vezes o ronco ele fica sobrescrevendo minha voz, né? Então não vou falar muito no vídeo. O que eu queria pedir pra vocês se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. E vamos lá, hein? Bater o 160 e liberar o voo da última viagem, que quase deu ruim, amigão. Então vamos lá, hein?
É, tá mantido, é. É, cara, dá-lhe pressão, hein, cara. Top demais essa escarninha, hein. Então vamos pausar o vídeo aqui, pessoal. É, mano, escureceu tudo, hein. Então vamos lá, hein, galera. Acelerar forte com esse caninho, entregar a carga e já era, hein. É, cara, eu acho que é lá na outra empresa, né? Então, pessoal, vamos descarregar a escaninha, né? Carregada. Agora é só ir ali no posto, dar aquela dormida. Vamos lá, hein?
encher o tanque, né? Agora sim vocês vão ver, né? A beleza que tá essa Scania, cara. Top demais, você tá doido. Scania 480 é top, mano. Demais, cara. Olha só, se vocês quiserem novamente a Scania no canal, eu vou deixar seu feedback bom sobre ela. Aí se tiver um feedback bom, né? Aí eu já trago novamente essa Scania 480, hein? Então pessoal, valeu, é nóis, tamo junto.